Olá pessoal, meu nome é Juliano, eu sou o divulgador ativo da empresa FR Promotora. Eu fiz esse vídeo no intuito de mostrar para vocês como funciona o sistema de renda extra da empresa, tá? Ele é considerado o melhor sistema de renda extra do Brasil. Vocês vão entender o porquê. Vou explicar de uma maneira simples, bem simplificada, para não ter dúvidas, para você entender muito bem como funciona sem criar aquele monte de dúvidas na cabeça, tá? Vamos começar falando sobre a empresa. Tá, vamos começar sobre a empresa. A empresa FR Promotora é uma empresa especializada em soluções financeiras e atua desde 98 em parceria com os principais bancos e asseguradoras do Brasil. Ela trabalha já desde 98, é uma empresa que já existe há muito tempo, tá? O nome dela, tá? Os dados da empresa. Nome empresarial é Ferreira Rael, Promotora de Vendas e Serviços Limitada, né? Título do estabelecimento, FR Promotora, como todos nós conhecemos, né? Iniciou suas atividades em setembro de 98. Tem o CNPJ dela aqui, tá? Você vai, endereço, Rua Iguapé, número 10, sala 403, né? É no Rio de Janeiro, tá? O telefone dela está aqui também, mas você encontra todas essas informações no site, porque a FR Promotora é uma empresa transparente. Ela não deixa a gente na mão, ela fornece todas as explicações, explica como funciona o sistema no seu site. É muito bom trabalhar com a FR Promotora, tá? Então vamos continuar. E eu vou dizer para vocês o porquê confiar na empresa e o porquê que eu aderi a esse sistema de renda extra da FR Promotora, tá? Primeiro, começando, a empresa FR Promotora é uma empresa que tem já 14 anos de existência, tá? CNPJ, ela tem CNPJ, Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, tá? Isso você pode consultar no Ministério da Fazenda. Inclusive no site dela, ela fornece na barra do site, no fundo, o endereço certinho para você clicar, entrar no Ministério da Fazenda, digite os números, tá? Quando você quiser consultar, você pode ver que ela existe já desde 98, é uma empresa idônea, empresa séria, tá? Ela tem mais de 150 mil pessoas cadastradas no programa de renda extra. Isso são dados de janeiro de 2013, agora, tá? Mais de 150 mil pessoas cadastradas no sistema de renda extra. Ou seja, 150 mil pessoas cadastradas no sistema de renda extra. Todas elas estão ganhando dinheiro. Por quê? Se não tivessem ganhando dinheiro, com certeza elas não estariam ali. Elas teriam saído. Né? E a empresa seria muito mal falada na internet. Você poderia pesquisar. Inclusive, eu prefiro que você pesquise a empresa. Tá? Eu estou falando para você aqui, mas eu prefiro que você, por conta, pesquise ela na internet. Veja se ela tem alguma restrição, algum problema, algum ponto negativo. Eu procurei, não encontrei, tá? É uma empresa séria, empresa que paga em dia. Você pode se informar com outros usuários, tá? Do programa de renda extra. Todo mundo ganha em dia. Eles pagam semanalmente e mensalmente. Solicitou o pagamento, no outro dia está na conta, tá? Se você trabalha com um dos bancos que ela trabalha, tá? No outro dia já está na conta. Ela é uma empresa com mais de 90 mil clientes em todo o Brasil. Também são dados de janeiro de 2013. Uma empresa séria com 90 mil clientes, no Brasil inteiro, né? E 150 mil pessoas cadastradas no sistema de renda extra, ganhando com certeza o seu dinheiro, tá? Vamos continuar e vamos entender como funciona o sistema de renda extra e o que essa empresa, com que serviços essa empresa trabalha, tá? Você pode ser divulgador ativo e divulgador inativo. Os dois sistemas são, basicamente você vai fazer o mesmo trabalho, só que com o divulgador ativo ganha muito mais, que é o sistema que eu participo. O divulgador inativo também ganha, mas ganha menos, tá? O divulgador ativo paga R$ 25 mensais para participar do sistema. Tá? R$ 25 mensais, hoje em dia não se compra nada com R$ 25. E as possibilidades suas de ganho são excelentes, tá? Eu vou explicar para você. E o divulgador inativo não paga nada, custa zero. Se ele quiser participar, não paga nada. Vamos explicar para você as diferenças, tá? Mais detalhadas de cada um. O divulgador ativo, tá? Ele ganha R$ 15 pela ativação de cada indicado direto. Você divulga o seu site, que é aquele site que eu mostrei anteriormente.
Cada pessoa que gostar do sistema e entrar e se cadastrar como divulgador ativo, você ganha R$15. Esse divulgador ativo que você cadastrou, participando do sistema de renda extra, ele cadastra mais uma pessoa. Você vai ganhar R$5 por essa outra pessoa que ele cadastrou. Tá? E você vai trabalhar por níveis também. Você ganha R$21,50 por mês, tá? Pelo primeiro nível completo. R$89,25 por mês pelo segundo nível completo. R$357,50 por mês pelo terceiro nível completo. Tá? R$1.787,50 por mês pelo seu quarto nível completo. E R$6.562,50 por mês pelo seu quinto nível completo. Você ganha também 30% do lucro gerado por serviço utilizado por um cliente indicado diretamente por você. Você está divulgando o site, uma pessoa entrou, comprou algum produto que tem no site, pelo seu link, você vai ganhar 30%. Tá? Se alguém do seu primeiro nível, do seu primeiro grupo indicou alguém e ela comprou alguma coisa, você vai ganhar 10%. E do seu terceiro nível, você vai ganhar 8%. Ou, mesmo assim, alguém do terceiro nível indicou, você vai ganhar 6%. Ou alguém do seu quarto nível indicou alguém que comprou, comercializou algum serviço, você vai ganhar 4%. E do seu quinto nível, se alguém lá do seu quinto nível vender algum produto, comercializar alguma coisa, ou alguém entrar de afiliado por ela, você vai ganhar 2%. Tá? Isso são todos os benefícios que ganha um divulgador ativo. Já o divulgador inativo ganha R$15 pela ativação de cada indicado direto. Ou seja, ele indica uma pessoa direta, ó, indica o site, a pessoa gostou, entrou como, participante divulgador ativo, ele ganha R$15. Tá? O outro ganho que ele terá é 30% do lucro gerado por serviço utilizado por algum indicado direto. Ou seja, ele indica para alguém o site, a pessoa olha algum produto dali, gostou do produto, compra o produto, ele vai ganhar 30%. Só, ele para ali, tá? Então, são os dois ganhos que tem o divulgador, que são do divulgador inativo. Tá? Não paga nada, mas só tem dois ganhos. Já o divulgador ativo paga R$25 mensais, mas tem muitos benefícios. Vamos continuar. Vou explicar mais detalhadamente como funciona. Tá? O sistema de renda extra da FR Promotora, divulgador ativo. Tá? Eu vou explicar como funciona o divulgador ativo. Tá? Como funciona você escolhendo a opção de divulgador ativo, que é a opção que eu escolhi. Você vai trabalhar com formação de níveis. Tá? Você começa, indica para outras pessoas, que vão indicar para outras, que vão indicar para outras, tá? E seu grupo vai crescer. Ele crescendo, você vai lucrar, com certeza. Tá? Vamos lá, você vai trabalhar por níveis, o seu grupo vai trabalhar por níveis. O primeiro nível, segundo nível, terceiro nível, quarto nível e quinto nível. Vamos lá. Começou o seu grupo, você se ativou como divulgador ativo, começou a trabalhar, o grupo inicia com você. Você está sozinho. Tá? Então você vai começar a divulgar o site. Não se preocupe que a FR Promotora disponibiliza no seu escritório virtual todas as informações que você precisa para divulgar, para aprender a divulgar, material de divulgação. Ela fornece tudo para você, tá? É bem simples, você vai entender tudo. Tá? Vamos lá, você começou sozinho. Então você divulgou o site, divulgou. Alguém gostou e entrou, outro gostou e entrou, você vai começar a formar o seu primeiro nível. Tá? Aqui, seu primeiro nível. Ele vai ser composto por 5 pessoas. Tá? Então você começa a divulgar, você indica para 5 pessoas. Essas pessoas que entraram no seu grupo vão indicar para mais 5, cada uma. É simples. Tá? Você, por ter indicado, né, eles entraram por você como divulgadores ativos, você vai ganhar o bônus, tá, de cadastro deles. Tá? Você vai ganhar 5 vezes de R$15, que são R$75 já. Nada mal.
Eles entraram por você, você já ganhou de ativação R$ 75,00. Tá, que está aqui. R$ 75,00. Mas não para por aí. Cada um deles vai gerar um valor mensal para você a partir da segunda mensalidade deles, tá? Eles vão gerar cinco vezes, que são referentes a cada um desses, R$ 4,30, que vão dar R$ 21,50 por mês pelo seu primeiro nível. Todo mês você vai ganhar R$ 21,50. A partir do segundo mês que os seus divulgadores ativos estiverem participando do grupo. Tá? Então você vai ganhar R$ 21,50 por esse grupo completo. Fora aqueles R$ 75,00 que você ganhou já pelo bônus de ativação. Esse é o bônus inicial. Entrou alguém no seu grupo como divulgador ativo, por você, você ganha R$ 15,00 por cada um. Tá? Completou um nível, R$ 21,50. Cada um deles vai continuar trabalhando, como você. Vai indicar mais 5 cada um. Tá? Eles indicando mais 5 cada um, vai completar o seu segundo nível. Tá? Seu segundo nível vai ser composto por 25 pessoas. Tá? Então você vai ganhar, na realidade, os R$ 75,00 no primeiro nível, né? Vai ganhar pelo bônus de ativação deles, os R$ 21,50, tá? Que é o bônus mensal. E você vai ganhar mais R$ 5,00 de cada um desses aqui, porque esses seus indicados diretos do primeiro nível são todos seus. Tá? Você indicou, você vai ganhar os R$ 15,00 deles, e esses usuários que eles indicarem, você vai ganhar R$ 5,00 de cada um. Então, quer dizer que você não está trabalhando sozinho. Você está trabalhando em grupo. Seu grupo está crescendo. Mesma coisa vai acontecer com eles. Tá? Eles vão indicar esses 5. Esses 5 que eles indicaram vão indicar outros. Tá? E eles vão ganhar R$ 5,00 também de cada indicado deles. Tá? Então, pelo seu segundo nível completo, você vai ganhar 25 vezes, que vão ser 25 pessoas no segundo nível, você vai ganhar 25 vezes R$ 3,57, que darão R$ 89,25 pelo seu segundo nível completo, a partir do segundo mês, tá? Porque o primeiro mês eles dão, geram um bônus de ativação. No segundo mês eles vão gerar esse valor, R$ 89, tá? Eles também continuarão trabalhando. Vou indicar 5 pessoas cada um. 5, pessoal. É pouco. Você tem um amigo, um primo, um vizinho, um colega de trabalho. Na internet você pode divulgar maciçamente. Quanto mais divulgar, mais a sua chance de ganhar. Tá? Então cada um desses vai continuar trabalhando. Tá? Vão continuar trabalhando. E o bônus, tá? Isso é muito interessante. A FR Promotora dá para os seus indicados, para os seus divulgadores ativos, tá? Bônus, tá? Que é um incentivo a mais para ela continuar divulgando, trabalhando e pondo mais gente para o nome dela crescer, né? Então, o benefício pelo segundo nível completo, quando você completar o segundo nível, que são essas 25 pessoas, você vai ganhar da firma, tá? Uma loja virtual, caso você tenha algum produto para vender ou queira vender alguma coisa na internet, né? Você vai ganhar uma loja virtual. Ou vai ganhar ou um crédito de R$ 20 para celular pré-pago. Tá? Você que escolhe. Ela vai depositar todo mês R$ 20 no seu celular. Você vai dar o número, ela vai depositar. O crédito é seu. Tá? Você vai ter direito a esse benefício todos os meses enquanto seu segundo nível estiver completo. Enquanto seu segundo nível estiver completo, você vai ganhar R$ 20 todo mês no crédito para o celular ou a loja virtual no ar. Tá? Então vamos para o seu terceiro nível. Aquelas pessoas de segundo nível continuaram indicando 5 pessoas cada uma. Tá? E esse tanto de pessoas formou seu terceiro nível. Tá? Nada impede que você também trabalhe. Você não precisa parar de trabalhar. Você indicou os seus 5 primeiros, você não precisa. Pode indicar ilimitadamente, divulgar o máximo que você puder. Tá? Você vai ganhar R$ 15 em cima de cada um divulgador ativo. Tá? Inclusive, meu grupo está crescendo demais. Então, como eu pus meus 5 ativos primeiro, eu continuei
pondo mais divulgadores ativos e eles caem para o meu segundo nível, tá? Como eu já completei o primeiro, eles estão caindo para o segundo nível, que automaticamente caem para algum usuário meu, tá? Então, necessariamente, ele vai crescer sozinho, ele vai não vai estar divulgando, vai entrar de vez em quando uma pessoa no grupo dele sem saber, tá? E o grupo dele vai crescendo, então ele vai ganhar o bônus de mensal no outro mês, né? Então, vamos continuar. O seu terceiro nível está formado. Você vai ganhar 125, que o seu terceiro nível é formado por 125 pessoas. Você vai ganhar R$ 2,86. Por cada um, você vai ganhar R$ 357,50 pelo terceiro nível completo. E o benefício que ela dá pelos seus níveis completos. O benefício para o terceiro nível completo é internet banda larga de R$ 110 ou um chip Nextel, você que escolhe, tá? Enquanto seu nível estiver completo, você vai continuar ganhando esse benefício. Você escolhe qual você quer. Tá? E vamos para o quarto nível. Aquelas pessoas continuarem indicando outras pessoas. O seu grupo continuou crescendo. Então você tem o quarto nível, tá? Que é formado por 625 pessoas. Você pensa, puxa, 625 pessoas são muitas pessoas. Mas não, se cada um fizer a sua parte e indicar 5 pessoas, bom, terão muitos que vão indicar mais de 5, porque vão querer ganhar os R$ 15. Então, o seu grupo vai crescendo, tá? Então, os 625 pessoas completando o seu quarto nível a R$ 2,86 cada uma, você vai ganhar R$ 1.787,50. Muito bom, tá? Então, vamos para o benefício do quarto nível. O benefício pelo quarto nível completo é um notebook de até R$ 1.100, a empresa compra, embala e envia para sua casa, tá? E não é mais ou, tá? Você não tem duas opções, você ganha a segunda opção, que é um plano de saúde que a empresa trabalha, né? Que a empresa comercializa de até R$ 250 mensais, tá? Você procura o plano de saúde na sua cidade, que ela trabalha e ela paga para você. Muito bom, não é? Vamos para o quinto nível. Seu quinto nível é formado por 3.125 pessoas. Tá? Não é do dia para a noite que você vai conseguir isso. Mas todos os usuários trabalhando, indicando 5 pessoas, você consegue. Tá? Você vai ganhar pelo seu quinto nível completo, que é o valor é 3.125 pessoas a R$ 2,10 cada uma, você vai ganhar R$ 6.562,50. E o benefício? O benefício pelo quinto nível completo. A FR Promotora te presenteia uma CG Fan 125 cilindrada, 0 quilômetro, tá? No valor de R$ 6.590. E também um plano de previdência privada no valor de R$ 350. Muito bom, né? Você vai ter o seu futuro garantido com plano de previdência privada, R$ 350. E uma moto na garagem? Pô, sensacional, né? Então ficamos assim. Seus ganhos com o preenchimento dos níveis. Primeiro nível, você vai ganhar R$ 21,50. Segundo nível, você vai ganhar R$ 89,25. Terceiro nível completo, você vai ganhar R$ 357,50. Pelo quarto nível completo, R$ 1.787,50. Quinto nível completo, R$ 6.562,50. Somando todos esses benefícios, sua renda mensal total vai ser R$ 8.818,25. Fora os ganhos por ativação de cadastrados, né, que você vai ter sempre, e os serviços utilizados por indicados por você ou membros do seu grupo, tá? Serviços comercializados dentro do seu grupo, se você conseguir, você ganha aquela porcentagem. Então, seu ganho vai ser sensacional. Não dá para se viver muito bem com R$ 8.818,25. Por isso, eu digo que o programa de renda extra da FR Promotora é um dos melhores programas de renda extra do Brasil. Indico a você, né? Porque estou trabalhando, estou vendo resultados. Não, eu não mostraria minha cara aqui, não daria minha cara a tapa, nem é da minha personalidade vir aqui tentar enganar você
passando uma proposta falsa, uma proposta enganadora. A FR Promotora paga, trabalha, você trabalha certo, com um pouquinho de empenho você consegue. E pode chegar nesses valores, esses prêmios sensacionais, que você nunca teria em casa, tá? Trabalhando. Então você tem uma renda extra, um motivo de empenhar-se a ganhar mais a cada dia, né? Aliás, depois de um certo nível, você ganhando esse valor ali, quem é que vai trabalhar, não é verdade? Você vai ganhar R$8.000 por mês, você vai ter um bom salário, um bom plano de previdência para sobreviver futuramente, sua vida vai melhorar, tá? E para terminar, eu tenho dois recados. Eu tenho um recado para o pessoal que se cadastrou através de mim, que são divulgadores ativos que se cadastraram através de mim. Eu agradeço a confiança deles, tá? E eu fiz esse vídeo agora também no intuito de divulgar a FR Promotora, mas também ajudar meus divulgadores ativos. Eles podem usar o meu vídeo e divulgar mais facilmente, né? Porque tem muita gente que não gosta de ler todo o explicativo. Então vê o vídeo, é mais simples, tá? Um abraço a todos eles, tá? E o segundo recado que eu quero dar é a você, que está em casa, é que venha, né, participar do programa de renda extra e mude sua vida, mude para melhor. Tá? Bom, o que eu tinha a falar para vocês é isso mesmo. Se você quiser se cadastrar, aqui embaixo está o link, tá, pessoal do site, para você se cadastrar, se tornar mais um divulgador ativo, mais uma pessoa que com certeza vai ter sucesso na vida. Tá? Com um pouquinho de esforço, eu tenho certeza que você chega lá. Eu estou conseguindo. Você também vai conseguir, tá? Qualquer coisa me adiciona no Facebook, a gente se fala por aí. Beleza, pessoal? Um abraço a todos vocês e espero vocês na FR Promotora.